eu instalei uma buzina nele e arrumei o... Ai, que chique bacanizado, velho. Isso é doido. Instalei a buzina. Agora vai ficar chique. Um grau no carrão aqui, galera. É, agora tá no estilo, hein? Bichão da hora. Agora o bruto vai ficar no estilo agora, hein? Isso aí, galera. O carrão tá ficando num grau agora, hein? Devagarzinho chega lá. Olha o caminhão aí, galera. Tô com os pretinhos aqui já. Aê, rapaziada. É isso aí, galera. Vamos fazer uma pintura aqui nas rodas agora. Uma pequena pintura aqui. Vamos secar e pintar. É isso aí, galera. Acabou um aqui. Agora pega o outro. Ficou bacana.
back and so anytime you stop me, you want your back up, I know.